volta, faltando 9 minutos para as 12 horas, e como já está se tornando praxe, toda sexta-feira temos a participação da nossa Cibele Martins, que vem direto da redação do SN Notícias, para contar para a gente as novidades desse final de semana. É uma semana que, pelo menos, o plantão policial estava tranquilo até hoje, né? De repente, aconteceram aí vários fatos e esse da Prefeitura Municipal está chamando a atenção. Cibele Martins, bom dia, um prazer recebê-la novamente na nossa TV SCN. Bom dia, Claudinho. Prazer é meu de estar aqui de novo, falando com os internautas. Tudo pronto já, Cibele? Minha pergunta praxe de toda sexta-feira: tudo pronto para o nosso SCN Notícias, quarta edição? Ah, estamos nos finalmente, né? Nos últimos detalhes, agora com essa movimentação na polícia que teve pela manhã, vai dar uma atrasadinha, né? Não tem jeito. É tudo de última hora, a gente já está acostumado. Ontem mesmo à tarde, matutando, o que será que vai ser a polícia? Nada, nada, nada. E agora de manhã, estourou, né? Tá certo. E a gente sabe, né? Eu falei há pouco, a equipe de reportagens do SC Notícias está trabalhando. De repente, até a edição de amanhã, teremos novidades que ainda não foram ditas sobre esse caso. Isso, a gente promete aí ter algumas versões diferentes do que vai ser veiculado na imprensa santacruzense. É, leiam que vale a pena. Legal. A entrevista da semana é com quem, Cibele? Ah, é com o prefeito de uma cidade vizinha nossa aqui de Paussu, o Luizão. Ele narra aí um pouquinho da sua história, né? É, fala da sua história na política, a última votação dele que foi histórica, enfim, né? Suas parcerias, o seu jeito populista de ser, enfim, é destacado no decorrer de toda a entrevista. Vocês vão poder ver um pouquinho mais sobre o prefeito Luizão. Na nossa página política, o que teremos? Teremos a sessão da Câmara da última segunda, né, que foi um pouquinho movimentada por conta dos problemas nos equipamentos eletrônicos que já vinham acontecendo há algum tempo. E teremos também o projeto das sepulturas, né, o tão falado projeto, que já vem causando algumas polêmica há algum tempo também. Na página de saúde. De saúde, temos na terça-feira é dia da nutrição, né? E como todo mundo quer estar em forma hoje em dia, com uma alimentação saudável, a nutricionista Marília Spicirin vai falar um pouquinho de como fazer isso mesmo nessa vida agitada que a gente leva hoje em dia, né? Além de uma matéria também sobre a dengue, né? Que tá aí assustando a todo mundo. Hoje chegou a confirmação que já são 57 casos, né? Ontem eram 40 e alguma coisa, que eu não me lembro. Infelizmente está Cada dia aumentando. aumenta, chegam os resultados e vão se atualizando os dados. Já são 220 notificados ao longo do ano aqui em Santa Cruz. Ou a porcentagem de infestação do mosquito, né, da doença, que é pelo número de habitantes, já é de 103% aqui em Santa Cruz. Então, assim, a população tem que estar atenta, porque o poder público tem sim o seu papel, mas a gente também tem, né? Nossa página de esportes. Página de esportes tem uma matéria do Cláudio sobre natação, né? Um nadador aí de apenas 11 anos, já com várias premiações, troféus e medalhas. Temos a esportiva, né? Que infelizmente as notícias não são positivas. Eu havia brincado ontem que eu acho que a gente deve estar com sorte no amor, porque no esporte não está a nossa praia essa semana, né, Claudinho? É, só se você tá com... Eu não tô com sorte de nada ultimamente. Pois é, Que Santa fase! Cruzense, MAC e. E São Paulo São Paulo. não tá bom. Então, é isso. No esporte também, o amador, né? Que começa dia 19, já temos as equipes, os jogos, enfim. Temos alguma coisa também. Matérias gerais aí, o que tem? Acho que tem alguma coisa do extintor. Temos, de novo, adiado por mais 90 dias. Quem achou que ia ter que comprar até o dia primeiro agora, tem mais 90 dias. Até porque não vai conseguir comprar mesmo. Não tem, nas lojas. A gente foi aqui até uma loja que é certificada pelo Inmetro, que é ela que pode vender, e não tem. E nem previsão de chegar também. Então, o motorista está numa sinuca de bico. Não, né? O governo lançou uma lei e não se planejou, não tem fornecedor para o material. Vai ser notícias também de olho nessa greve dos professores. Exatamente, que cada dia está se fortalecendo mais. Santa Cruz já está com uma grande adesão. Os alunos também estão se mobilizando, por incrível que pareça. O Carlos Eduardo, que é um dos que está à frente do movimento, deixou bem claro que eles não estão pressionando o aluno para não entrar na aula, mas os alunos também estão ajudando a eles, porque percebe dessa necessidade da valorização do profissional e também de uma educação melhor, né? Que depende, que passa pelo professor, não tem como. Então, também vai ter um pouquinho dessa matéria. Vai ter uma também, Claudinho, que, assim, tá no dia a dia de todo mundo que vai ao mercado, se assusta com os preços, né? Então, tá o valor da cesta
básica aí, que só está aumentando dos produtos básicos, enfim, tem as porcentagens de conto que aumentou nos últimos meses, tem uma palavrinha de um economista, né, que é o que colabora com o nosso jornal, Henrique Fedato. Ele passa umas dicas de como que a gente pode não estourar o orçamento em tempos em que os preços estão nas alturas. Uma matéria com certeza a ser lida e com atenção. Algo a acrescentar, CBL Martins? Não, é isso mesmo. De novo, eu reforço, né, o nosso espaço do leitor. Aquele que estiver interessado, mande um e-mail para jornalismo@gruposcn.com.br com sua foto ou o endereço de onde está o problema. A gente vai até lá, faz a matéria, ou até mesmo uma carta sobre assuntos distintos. Né, não importa. Você tem o seu espaço lá. Colabore com a gente. Obrigado, Cibele. Até sexta-feira que vem. Até sexta-feira que vem. Bom final de semana a todos. Legal. Então amanhã, por volta das 10 horas da manhã, já em vários pontos de venda, em todas as bancas de Santa Cruz e também região, nosso SCN Notícias versão impressa. Nossa versão online volta na segunda, às 11. Um abraço a todos. Até lá. Ótimo final de semana. Em Santa Cruz Rio Pardo tem Fit Club, roupas que favorecem seu movimento. Fit Club, onde você encontra moda praia, fitness e casual com marcas exclusivas como Maria Valentina, Companhia Marítima, Morena Rosa, Alto Giro, Cobra d'Água e muito mais. Ainda acessórios, chapéus, bolsas e chinelos. Fit Club.